Sim, está visível. Está visível? Tá. Deixa eu ver aqui, botar na apresentação. Deixa eu ver. Está dando para ver? Ótimo, está ótimo. E esse aí, vocês conhecem? Olha, só... Isso aí é o mais importante da palestra. Vamos lá, Edu. Alex, vamos começar? Pode sim, já está gravando. Gente, boa tarde. Eu sou o José Antônio Aleixo da Silva. Eu estou presidente da Academia da República. Opa, opa, opa. Sumiu seu som, não estou ouvindo, não. Meu som? Não, voltou, meu som. voltou. Espera aí, deixa eu aumentar aqui um pouquinho. Agora eu saí da coisa, espera aí, agora para lá. Melhorou? Estão escutando? Sim. Bem. Bem, então tá bom, Alex. Continuando, então hoje nós temos a honra de ter o Ildeu de Castro Moreira, que é físico. Eu não vou falar do currículo dele de física, que é muito extenso, mas vou falar do currículo de Ildeu na parte de divulgação científica. Ildeu hoje é professor da UFRJ, foi editor da revista Ciência Hoje, coordenador de 2004 a 2012 da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, e para nós pernambucanos, ele sempre foi o nosso mecenas do bloco Consciência na Cabeça e Frevo no Pé. Então, nós saímos, porque todo ano o Deus financiava um boneco. Depois que o Deus saiu, os bonecos deixaram de existir. Então, o bloco existe, Juan hoje sustenta o bloco, mas não é pavão, mas quando o Deus estava presente, a história era outra. Aí o Deus também recebeu o prêmio Red Top, que é a rede de popularização da ciência e tecnologia da América Latina e Caribe. Recebeu a Ordem do Mérito Nacional, o Mérito Científico, com personalidade. Foi diretor do Departamento de Popularização da Ciência, Divulgação da Ciência e Tecnologia do Ministério de Ciência e Tecnologia. Recebeu o Prêmio José Reis de Divulgação Científica. E atualmente o Ildeu está no segundo mandato na Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência. Eu tive a honra de trabalhar com ele no primeiro mandato, Ildeu é um dos maiores conhecedores brasileiros sobre a vida de Peter Brahim Eduard. Eu sou um admirador do Peter Brahim Eduard, escutei uma palestra dele e convidei para ele fazer aqui. Então, Ildeu, muito obrigado por aceitar esse convite da Academia Pernambucana de Ciências e a palavra é toda sua. A gente, a Academia Pernambucana de Ciências realmente agradece a você, num sábado à tarde, disponibilizar fazer uma palestra para nós. Muito obrigado. Bem, boa tarde a todos vocês, a todas. Muito obrigado pelo convite, Aleixo. Eu fico meio de ver aí várias pessoas, amigas que eu conheço há muito tempo, pessoas que eu admiro muito. Sérgio, Tânia, Anderson, Pavão e todos os outros que estão aí, e Abraham. Então, vários de vocês que a gente já teve interações grandes aí nessa briga pela ciência brasileira. E satisfação falar para vocês. Evidentemente, também é uma responsabilidade grande, porque o grupo aí é muito seleto e a minha apresentação é um tema que o Aleixo, que me provocou tempos atrás para fazer uma palestra na SPPC, e eu me interessei por ele por razões variadas, porque também nós criamos na UFRJ há muitos anos atrás uma pós-graduação em História da Ciência. E eu me dediquei naquele momento mais a discutir também a história da ciência no Brasil, que é um tema que é pouco tratado, inclusive nas universidades. Então, essa pós-graduação tem funcionado com altos e baixos há mais de 20 anos, e orientei algumas pessoas lá também, vários colegas, como Filgueiras, que conhece muito da história da química no Brasil, mas ainda estamos numa etapa muito preliminar. Vocês aí em Pernambuco já fizeram muita coisa, né? Muitas atividades mencionando, em particular, o espaço, aí o Pavão, o pessoal fazendo muitas homenagens aos cientistas pernambucanos, que tem uma tradição forte em Pernambuco, mas ainda estamos longe de ter uma história da ciência brasileira adequadamente tratada, inclusive até considerada na escola básica. Por isso, a grande número dos brasileiros, a gente faz pesquisa, isso fizemos as últimas que fizemos aí nacionais, mostram que os brasileiros conhecem muito pouco da ciência brasileira, tanto dos pesquisadores
quanto das instituições de pesquisa. Então, isso é importante a gente valorizar isso. E eu lembro que daqui a 2 anos teremos os nossos 200 anos da independência do país. Eu acho que vai ser um momento importante da gente fazer. Vamos viver num momento político difícil, que eu espero que lá esteja bem melhor que agora, mas a gente está num momento particularmente difícil do país, e pelas razões que todos vocês conhecem, eu acho que a gente pensar também, até 2022, pensar um pouco que ciência é essa que o Brasil fez nesse período anterior, nesses 200 anos, digamos, de nação, e o que a gente pode fazer para frente. E a história da ciência é também um instrumento importante para a gente discutir e debater com a sociedade os rumos do país. Bem, isso é mais uma colocação mais geral, mas a coisa que eu vou mencionar é muito mais específica, mas eu acho que toca num ponto que frequentemente se discute no Brasil, né? Toda vez que sai o Prêmio Nobel, a gente recebe, o Sérgio deve saber disso, várias jornalistas ligam perguntando por que não tem um brasileiro, né? Sempre aquela história de não ter um brasileiro, e é um tema que é recorrente, porque reflete evidentemente com o estágio da ciência brasileira. Todos nós sabemos que avançou muito, em particular nos últimos, nesse século, né? Mas está num momento agora muito difícil, quase que de desmonte do sistema, mas a gente ainda não tem uma densidade comparativa com outros países muito mais avançados em ciência para isso. Mas certamente nós poderíamos ter tido prêmios Nobel em vários momentos pela capacidade individual e por trabalhos importantes, como foi o caso do Carlos Chagas, que foi indicado várias vezes, como foi o caso do Marechal Rondon, que foi indicado para o Prêmio Nobel da Paz pelo próprio Einstein, como é o caso Bem, tem vários outros, o César Lattes, por exemplo, que na visão de muitos foi até injustiçado, porque participou ativamente dos trabalhos que geraram um Prêmio Nobel. Então, mas essa questão sempre se coloca. Né? E aí, tempos atrás, eu me interessei por isso, acho que em conversas com Aleixo, desse personagem que foi um cientista extremamente importante no Reino Unido e para a ciência mundial, e que nasceu no Brasil. Então, fica a velha questão, por isso que eu botei uma interrogação. Né? Ele, de fato, né, pelo fato de ter nascido aqui, por ter sido registrado aqui, ele é considerado brasileiro. Ele é um brasileiro com cidadania também, nacionalidade britânica. Né? Então, ele tinha as duas cidadanias e nunca perdeu a cidadania brasileira. Então, nesse sentido, ele é apontado como um prêmio Nobel que nasceu aqui. E isso é fato. Agora, considerá-lo como um prêmio Nobel fruto da ciência brasileira, evidentemente, aí já não isso não é real, porque toda a formação dele, a partir dos 6, 7 anos de idade, foi feita na Inglaterra. Então, isso claramente caracteriza que a raiz científica, a tradição cultural que o levou a ganhar o Prêmio Nobel, os laboratórios que ele trabalhou, as pessoas que o formaram, foram certamente tudo da Inglaterra. Mas ele carrega algumas marcas de ter nascido, na realidade, nasceu em Petrópolis, não na cidade do Rio de Janeiro. Mas, portanto, é uma discussão interessante, né? Porque eu acho que também é um personagem que foi muito importante na divulgação científica na Inglaterra. Ele foi um dos primeiros cientistas a fazer programas na BBC de divulgação de ciência. Era uma pessoa que tinha uma capacidade muito boa de divulgação, escrevia extraordinariamente bem e foi o grande divulgador, pouca gente sabe disso, foi o grande divulgador entre os cientistas britânicos do Karl Popper. Ele era muito amigo do Popper, então ele foi o grande difusor do Popper na Inglaterra e também com reflexo nos Estados Unidos. Então, é um personagem realmente que merece ser analisado do ponto de vista da história da ciência e tem essa singularidade de ter nascido no Brasil em 1915. Então, vou fazer uma apresentação mais ilustrada sobre algumas materiais que eu consegui recolher históricos. Evidentemente, não fiz um trabalho muito mais profundo sobre ele. Eu acho que ele tem um historiador inglês, Reid, que se chamava, que estava redigindo uma biografia dele, mas infelizmente faleceu antes de concluir isso. Então, tem muito material que esse pesquisador levantou lá na Inglaterra, na Wellcome Trust, mas ninguém ainda escreveu uma biografia do Medawar que pudesse dar uma percepção mais ampla da vida e da obra dele. Então, portanto, a gente carece de muita informação mais consolidada histórica. Então, eu vou mencionar algumas coisas que eu andei levantando, tanto no Brasil quanto na Inglaterra, para mais ou menos retratar um pouco da obra dele. A minha curiosidade foi mais em cima do fato de ele ter nascido
no Brasil, em Petrópolis, de ter sido também filho de famílias, como acontece frequentemente no Brasil, de imigrantes, né? O pai dele era libanês e a mãe inglesa, e ele foi educado na Inglaterra, em Oxford. É, durante toda a sua educação na universidade, ele foi pago com o dinheiro que os cariocas compravam produtos na ótica inglesa, que era do pai dele, que viveu aqui há quase toda a vida e que se deslocou para a Inglaterra só no final da vida. Bem, eu vou passar então a apresentação das imagens, digamos assim, das ilustrações, dos documentos. Eu não sei se vocês vão... Alguma das coisas talvez vocês não vão conseguir distinguir, porque tem muita coisa que é matéria, eventualmente, de jornal, mas aí eu dou o essencial e depois, Aleixo, quem tiver interessado, eu passo essa apresentação para todos e depois o pessoal pode, eventualmente, comentar ou ler com mais cuidado. Vocês estão ouvindo bem? Sim. Okay? Sim, sim. Então, eu vou passar minha tela aqui. Bem, esse é o personagem, né, quando ele estava com seus 62 anos, que ganhou o Prêmio Nobel em 1960 de Medicina e Fisiologia. Né? Eu vou falar sobre o trabalho dele. Deixa eu ver se eu consigo passar aqui, porque a tela não está obedecendo. Bem, agora passou. Bem, aí esse personagem, acho que vocês conhecem, o ilustre presidente da Academia Pernambucana de Ciências, o Aleixo, porque uma das provocações dele é que ele foi lá visitar o Memorial do Nobel, né, e tirou a foto junto com a placa que caracteriza o Prêmio Nobel de 1960 de Medicina e Fisiologia, e está lá escrito que o personagem, o Peter Brian Medawar, nasceu no Rio de Janeiro, o que está incorreto, né, porque ele nasceu em Petrópolis, que é uma cidade diferente, mas... Tudo bem, é próximo. Bem, aí está isso que está escrito lá. Se a gente entra no site do Nobel Prize, ele nasceu em 28 de fevereiro e está Rio de Janeiro. E a motivação do prêmio, a razão principal pela qual ele ganhou o Prêmio Nobel de Medicina e Fisiologia, foi a descoberta da chamada tolerância imunológica adquirida. E foi fundamental para depois os transplantes de órgãos surgiram daí, né? Uma maneira de você entender o comportamento imunológico do corpo ao rejeitar células de outro organismo, de outro corpo. Então, ele estudou isso, como enganar o corpo de certa maneira, e esse estudo foi fundamental nos anos seguintes para o que até hoje se estendeu, né, obviamente, o transplante de órgãos. Portanto, o trabalho dele teve uma importância enorme, tanto na imunologia quanto na medicina. Bem, aí está ele recebendo o Prêmio Nobel, em 1960, do rei Gustavo VI da Suécia. Bem, eu vou voltar a falar sobre isso. Bem, começando com essa justificativa, tem uma justificativa de por que esse trabalho dele mereceu o Prêmio Nobel pela importância, e ele ganhou junto com um australiano, o Burnett, que também tinha teorizado a importância que poderia haver o organismo passava a distinguir um tecido diferente depois de uma certa etapa, mas no estágio do feto é que ele adquiria essa capacidade de rejeitar um tecido estranho. Então, portanto, se você faz isso antes do organismo ganhar essa capacidade, você pode, de certa maneira, enganar o organismo dessa maneira fazer com que ele não rejeite um tecido diferente. Então, isso foi feito a partir de 1900, o trabalho foi... iniciado do Burnett a partir da década de 50, né, e no início da década de 50, mas esse trabalho, de fato, para o caso do Medawar, ele começou durante a Segunda Guerra Mundial, porque ele morava numa região na vizinhança de Londres, e perto da casa dele caiu o avião que veio incendiando, um avião britânico que voltava do ataque à Europa, e caiu e se incendiou, e o piloto e os tripulantes ficaram muito queimados. Ele foi chamado para poder ver se conseguia ajudar o tratamento dos queimados fazendo implante de pele. Né? Então, se sabia que a pele do próprio corpo, evidentemente, não era rejeitada. Mas como é que você faz isso quando a pessoa já está com uma grande parte do corpo, por exemplo, queimado? Então, os experimentos relativos a isso
o mobilizar essa situação concreta o levou a estudar isso primeiro em ratos, depois em vacas e depois os experimentos também em seres humanos, em gêmeos, por exemplo, para tentar ver como é que o organismo criava essa intolerância imunológica. Então, ele estudou a tolerância imunológica adquirida. Né? Bem, então, foi mais ou menos isso. Eu não vou entrar nos detalhes do que está colocado aí, é porque aí é mais um detalhe técnico. Aliás, eu sou físico, não sou expert no assunto, mas o ponto essencial foram exatamente os testes que fizeram em ratos para poder ver se o animal rejeitava ou não, em estado de feto, as células diferentes. Então, quando era um gêmeo univitelino, eles conseguiam fazer transplantes mais facilmente de órgãos de um para outro. Esse estudo todo permitiu que ele entendesse muito melhor esse mecanismo de rejeição que o corpo cria para células diferentes. Bem, tem várias biografias dele, essa é uma das mais conhecidas. Como eu disse, eu não conheço um livro sobre ele, além da autobiografia dele, e que eu vou mencionar em seguida, e do livro escrito por sua mulher, a Jean Medawar. Não tem nenhum livro, então as biografias que a gente tem dele são mais de artigos publicados por colegas ou colegas da Royal Society. Ele entrou na Royal Society muito cedo, com 30 e poucos anos de idade, já era um fellow da Royal Society, e, portanto, foi uma pessoa extremamente influente e dirigiu durante muitos anos o equivalente mais ou menos do sistema de saúde, o Instituto Britânico de Pesquisa Médica, né? Que é mais ou menos, não é bem isso, mas é mais ou menos seria a Fiocruz aqui, né? Ele dirigiu durante muitos anos um centro de importância muito grande na Inglaterra. Bem, ele recebeu praticamente todas as honras acadêmicas, né? Diversas medalhas de mérito, foi presidente de várias sociedades e se tornou presidente da equivalente da SBPC, mas muito mais ampla, né, na Inglaterra, a British Science Association, que a famosa BA, que foi para o avanço da ciência e que ele... aí foi uma coisa dramática, que eu vou mencionar na sequência, exatamente no ano que, no discurso dele, que ele ia entrar tomando posse como o presidente dessa Associação Britânica para o Avanço da Ciência, ele teve um AVC e aí ficou incapacitado ou parcialmente incapacitado, embora tivesse ainda continuado a trabalhar e escrever livros até o final da vida dele. Então, isso foi uma situação muito dramática, porque ele, quando fazia o discurso na catedral, com toda a solenidade, né, de abertura do encontro, ele, no meio do discurso, começou a atravessar as palavras e desmaiou no meio do discurso dele, e foi uma situação bastante assim dramática e emotiva. Mas ele continuou até o final da vida, apesar de ter parte do corpo paralisada e ter certamente um prejuízo muito grande de locomoção e até de obviamente também afetou um pouco a visão dele, ele continuou escrevendo e continuou uma pessoa influente na Inglaterra. Veja que esse ataque que ele sofreu, ele estava com 54 anos, ele estava no auge, de certa maneira, da carreira dele de ciência, de influência no meio britânico, e, portanto, isso foi um choque muito grande, tanto para a vida pessoal dele, quanto para os grupos de pesquisa que ele dirigia, etc. Bem, aí eu coloquei mais ou menos um resumo da vida dele, mas eu vou entrar em mais detalhes pela frente e depois vocês vejam que ele recebeu a medalha, a Royal Medal da Royal Society em 59, antes de ganhar um ano antes de ganhar o Prêmio Nobel, que também costuma ser quase uma previsão do Prêmio Nobel. E ele era formado em zoologia por Oxford, ele não se formou em medicina. E ele era professor de zoologia, mas se interessou muito nessa fronteira de analisar imunologia tanto em animais quanto nos seres humanos. E foi isso que o distinguiu no Prêmio Nobel. Ele escreveu vários livros, os livros dele, como eu mencionei, são muito interessantes. Tem um que está traduzido pela Universidade de Brasília, esse Conselhos a um Jovem Cientista, que é muito, muito bonito. E
E, portanto, ele recebeu todos os prêmios, digamos assim, de um cientista britânico de destaque e internacional. Né? Esse livro dele também, A Arte do Solúvel, é um belíssimo livro. Ele tinha uma capacidade muito grande de escrever de maneira muito clara e muito, digamos assim, muito persuasivo. A autobiografia dele, ele escreveu um ano antes de morrer, que é uma autobiografia que chama Memória de um Rabanete, pensa. E que é interessante porque ele relata nos primeiros capítulos um pouco da infância dele. É onde a gente tem mais dados sobre a infância dele no Rio de Janeiro. E aí tem desenhos que gostava muito de desenhar, mas vou mais para os livros dele. Então, ele escreveu esses 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 livros que foram muito influentes. Alguns deles foram, inclusive, reflexo de conferências que ele fez na BBC na década de 50. Esses livros, de fato, são bastante interessantes. E um deles escrito dois deles escritos com a Jean Medawa, a esposa dele. E os livros, em geral, são coletâneas de conferências e palestras que ele dava, mas tendo um fio comum. Aí tem a capa dos livros dele. Esse é Conselhos a um Jovem Cientista, que está traduzido aqui, mas acho que está esgotado na editora da Universidade de Brasília. Bem, é um cara que tem, eu mencionei já, ele tem uma relação muito grande com o Karl Popper, ele era muito amigo do Karl Popper e foi o grande divulgador, como mencionei, das ideias do Popper nos seus textos, que eram muito mais lidos do que os livros do Popper. Então, ele foi, de fato, digamos assim, na comunidade científica, o grande divulgador do Popper na Inglaterra, com influência nos Estados Unidos. Bem, aí só um detalhe mais de homenagem que fizeram a ele. Aí tem os quatro filhos dele que moram na Inglaterra. E eu troquei alguma correspondência com essa da direita, Caroline, que fizer. Aí, essa aí é uma foto dos quatro filhos. Quando a casa em que eles moravam lá na Inglaterra recebeu uma placa da English Heritage, que é, digamos assim, o IFAM deles. O IFAM de lá tem diretores competentes que entendem de história e de patrimônio. Eles colocam a placa que o Brasil podia ter essa tradição. Né? A gente podia pensar para governos que tenham sensibilidade com isso, de deixar registrado marcas. Às vezes, a gente tem muito pouco isso no Brasil. Né? Na França e na Inglaterra é muito comum. Você está andando numa rua, é a rua Poincaré. Então, a casa que ele nasceu lá em Nancy, na França, tem uma placa. A casa do Medawar lá na Inglaterra tem uma placa. Então, as ruas têm nome, às vezes, de cientistas. Então, isso é uma maneira também da ciência, a história da ciência estar mais presente no cotidiano das pessoas e nas cidades. Bem, aí eu fui lá nessa casa, tem lá a placa, em homenagem a ele, que está escrita pioneiro da imunologia de transplantes, e morou nessa casa durante uns 20 anos, na beirada de um parque, que é uma região muito bonita. Bem, para vocês verem a importância dele, tem todo um prédio que é em homenagem a ele, ganhou o nome dele, e também vários outros departamentos de medicina e prédios e outras universidades britânicas. Aí tem toda, isso é bem lá no centro, em Londres está lá o prédio em homenagem a ele. Bem, aí tem muitos artigos, antes de entrar mais na biografia dele, tem muitos artigos que saíram na mídia também, com alguma frequência, muitos deles com informações muito incorretas. O que a gente deve passar aí uma reportagem no Fantástico sobre ele, de alguns anos atrás, também tem algumas informações incorretas. Lá em Petrópolis, onde ele nasceu, fizeram uma exposição, a prefeitura fez uma pequena exposição, e eu tive lá um tempo atrás para olhar, e a exposição está cheia também de informações incorretas. Por exemplo, uma delas é dizer que ele morou em Petrópolis até os 14 anos, na rua João Caetano, no bairro do Caxambu. Isso é uma informação completamente fake news. Ele nasceu em Petrópolis, a família tinha alugado uma casa na rua João Caetano. Era comum
as classe média alta no Rio de Janeiro, e os pais deles tinham algum dinheiro naquele momento, de alugar uma casa em Petrópolis para passar lá o verão. Era muito quente no Rio de Janeiro, né? Continua no verão. Então, ele nasceu, eles foram para Petrópolis, e ele nasceu em fevereiro de 1915, quando morava nessa rua, a família dele, possivelmente uma casa alugada, eu não tenho certeza, mas quase com certeza alugada. Ele nasceu no Hospital Santa Teresa em Petrópolis. Mas voltaram logo para o Rio. E ele ficou no Rio de Janeiro até por volta dos 6, 7 anos de idade. Estudou aqui no que seria um jardim da infância. E aí, por volta dos 7 anos, a gente não sabe exatamente com 6 ou 7 anos, mas em torno disso, ele volta para a Inglaterra e faz a escola primária lá. Depois o análogo do ginásio e o análogo do científico, e aí vai para Oxford. Então, muitas dessas informações estão incompletas ou estão incorretas em relação à vida dele. Bem, aí, isso aí, eu fui lá em Petrópolis, no cartório, tem o registro do nascimento dele, o que comprova que ele foi registrado como cidadão brasileiro. Os pais também o registraram no consulado britânico. Então, ele tinha as duas nacionalidades. Esse registro é do dia 10 de março, está assinado aí pelo pai dele, Nami Nedalar, que era esse libanês. E os pais vieram em 1914, vieram um ano antes para o Brasil. Já tinha um filho, o Philip, e vieram para o Brasil em 1914 e abriu essa loja, a Ótica Inglesa, que era correspondente de várias, digamos assim, de importadores de materiais da Inglaterra, como telescópio, óculos, aparelhos dentais e depois como é que chama? Os toca-disco, vitrola, né? Então, isso aí é a certidão de nascimento dele no dia 28 de fevereiro de 1915. Bem, aí vocês vejam que no passaporte dele está lá escrito, aliás, incorretamente, né? Nascimento, Rio de Janeiro. E aí já residia na Inglaterra e tinha lá a indicação dos quatro filhos que ele já tinha no momento em que foi feito esse passaporte. Ele sempre manteve em várias biografias que a gente tem dele, assim, currículos vitae, desculpe, em vários currículos dele a gente tem a indicação sempre de ter nascido no Rio de Janeiro, como tem lá na Suécia. Aí, de fato, foi Petrópolis já era uma cidade independente do Rio desde o século XIX. Bem, aí a mãe dele, aí são fotos do livro, do autobiográfico dele, que era a Edith, que se chamava, ela se casou com esse libanês, que era um jovem que foi para a Inglaterra e ficou hospedado na casa da família deles, que era um tipo de uma pensão, e aí se casou com uma das filhas da família, que a Edith, e aí aparentemente eles resolveram, como jovem casal, a vir para o Brasil, porque tinha chance aqui de ter algum conseguir fazer sua vida aqui. Vocês vejam que era o período já que estava começando a Primeira Guerra Mundial. Essa é uma dos currículos vitae dele que são mais difundidos, que está na página lá da Welcome. Então, Nova Rio de Janeiro, em 1915. E aí tem todos os honras acadêmicas das maiores academias do mundo, de várias delas, inclusive da Academia Brasileira de Ciências, eu acho, sim, da Academia Brasileira de Ciências, que ele veio aqui em 1960. Logo depois de 61, depois de ganhar o prêmio Nobel, no ano seguinte ele veio ao Brasil na passagem de um ano para o outro e fez conferências aqui na UFRJ e na Academia Brasileira de Ciências. Bem, aí os dicionários do mundo mais conhecidos, esse dicionário de biografia científica, que é o dicionário mais abalizado, que são vários volumes, que a gente traduziu para o português, tem 3 volumes em português, mas na realidade o dicionário são 14 volumes, eu acho, ou 15, tem lá a biografia dele e também esse registro de nascimento no Rio de Janeiro. O nome, aí está o nome do pai dele, né? Nicolas Ignatius Medawar,
o nome da mãe, Edith Muriel Dowling. E aqui tem uma coisa interessante, que ele, como o pai dele vendia vitrolas, ele certamente tinha vitrolas em casa. Ele gostava, o pai dele também gostava muito de ópera. Então, ele ficou a vida inteira, gostou muito de ópera ao longo de toda a sua vida. E ouvia aqui no Rio de Janeiro, porque ele tinha o material dentro de casa, digamos assim. Né? Aqui tem algumas informações, eu andei colhendo nos jornais da época, sobre o pai dele. Esse Nami Medawar era o apelido dele, Nami. E ele era dono dessa ótica inglesa, que está aí uma foto de jornal de 1919, porque teve lá um assalto, aí tem a foto da loja, que era ali, essa loja transitou, né, ali no centro da cidade, a Rua da Carioca, próximo da Rio Branco, ela mudou de um outro lugar, mas era uma loja muito conhecida por décadas no Rio de Janeiro por vender produtos variados, dentais, óticos, etc. E o pai dele era daqueles libaneses muito trabalhadores, mas também era muito respeitado pelos funcionários, porque todo ano ele fazia uma coisa curiosa. Todo ano ele dava de presente de Natal para os seus funcionários um ingresso para assistir uma ópera no Teatro Municipal. Então, era um patrão que tinha um interesse muito grande pela música, né? E o que passou para o filho. No final da vida, esse Nami Medawar foi para a Inglaterra, já estava mal de saúde, final da década de 40, início da década de 50, ele morre em 52, e na autobiografia do Peter Bryan, ele relata que o pai, nos últimos anos de vida dele, estava muito deprimido e com complexos de perseguição, mania de perseguição, então foi uma coisa meio dura, ele ajudou muito a mãe nos últimos anos da vida do pai dele, os dois morando já na Inglaterra. Bem, aí tem algumas coisas que também curiosas, né? Essa meio dramática, né? Que o irmão dele mais velho, Philip, de quem ele gostava muito, e que morou no Brasil o resto da vida, ficou um tempo na Inglaterra estudando com ele, mas depois voltou para Governador Valadares. E trabalhava com pedras preciosas, tinha alguns negócios desse tipo de importação e exportação. Esse irmão dele, o Philip, ele sofreu um acidente de carro e está aí em 1916, né, quando o Peter Bryan tinha um ano, ele foi atropelado e ficou, de certa maneira, afetado com isso fisicamente a vida inteira, com dificuldade de locomoção, com vários outros tipos de limitações físicas. E, curiosamente, eu achei num jornal lá na época o relato da criança atropelada por um auto, exatamente o Philip, irmão do Peter Bryan. Outra coisa interessante que eu achei em jornais ou em documentos é que na Rádio Sociedade, aquela rádio que foi criada pelo Roquete Pinto, pela Academia Brasileira de Ciências, pelo Morizzi, foi a primeira rádio brasileira, a rádio era o nome dela dizia era Rádio Sociedade, não era uma rádio estatal, né? Era uma rádio organizada por pessoas, paga por indivíduos, pelos professores e alguns beneméritos mais ricos, tipo os Ginley, que financiava a criação da rádio. E um dos que financiou a rádio foi exatamente o pai dele. Então, a ótica inglesa dava todo ano uma grana para a Rádio Sociedade, aí, feita pelos acadêmicos, pelo Roquete Pinto, etc. Quer dizer, era um pai que tinha uma visão mais ampla de cultura, o que pode ter influenciado também o filho, e tanto que os pais se deram conta de que a melhor coisa para os filhos era educá-los na Inglaterra. Aí, tanto que manda os dois, o Philip e o Peter Bryan, quando estão, um está com em torno de 9 anos, o outro em torno de 7 anos, por aí, eles mandam os dois para estudarem na Inglaterra e foram para colégios internos, o que depois o Peter Bryan lamenta muito, porque muitas das escolas que ele foi internado eram escolas com responsáveis, digamos, muito irresponsáveis. E ele se sentia, obviamente, uma criança de 6, 7 anos longe dos pais, num colégio interno, a coisa não é fácil. Eu consigo entender porque eu fui para o colégio interno com 10 anos de idade. Então, realmente, você se afastar dos pais com essa idade por um ano, por 6 meses diretamente, não é trivial. Bem, aí tem isso aí são anotações que eu consegui lá na Wellcome Trust,
que é exatamente aquele Robert Reid, que era um biógrafo, um historiador que estava escrevendo sobre a vida do Peter Bryan, mas que notou muita coisa, tem os papéis dele que ele estava escrevendo no livro, mas ele faleceu antes de concluir o livro. Então, tem muitas indicações de entrevistas que ele fez com a Pamela Medawar, que é a filha, irmã do Peter Bryan, a irmã mais nova, e com a mãe dele. Então, essas anotações, tem várias anotações em lápis dessas entrevistas que são interessantes. E aí fala que, conta um detalhe, que ele nasceu em Petrópolis e que o Philip nasceu na Inglaterra. Então, tem várias anotações que esclarecem um pouco mais sobre a vida dele. Aí tem um detalhe que é muito contado também nos jornais, às vezes de maneira meio fantasiosa, mas que isso aí comprova que é real. Ele, o Peter Bryan, ele entrou em Oxford com 17 anos de idade. Então, ele estava com 1932, ele entrou na universidade. E ele tinha de vir, ele veio ao Brasil quando estava com 17 para 18 anos. Tem até ali, achei no jornal, até naquela época, as pessoas que viajavam de navio, frequentemente os jornais traziam quem chegava, né? Então, tem até a chegada dele no Brasil em 1933. Ele vem ao Brasil nesse período e ele teria de fazer serviço militar no Brasil. E aí eles pedem, através de conhecidos do pai dele, que ele fosse dispensado do serviço militar, porque ele já estava na Inglaterra. E a Inglaterra, na universidade, ele tinha sido dispensado do serviço militar britânico porque era um jovem brilhante que estava na universidade. E aparentemente aqui o exército não concordou que ele deveria fazer o serviço militar aqui. Eu nunca descobri essa solicitação oficial, deveria alguém talvez pudesse localizar isso, mas houve uma solicitação que ele fosse dispensado e aparentemente foi negado. E isso é que criou a confusão danada, que depois é muito relacionada nos jornais, em matérias posteriores, de que ele teria abandonado a cidadania brasileira. O que ele faz é simplesmente ignorar a que tinha de se apresentar no Brasil. Então, ele só volta aqui depois de com o prêmio Nobel. Então, ele ignorou, possivelmente, o chamado que ele tinha de ser para cumprir o serviço militar. Quer dizer, o pai tentou intervir para ele ser dispensado, mas como não foi, ele simplesmente foi embora. Né? Muitos dizem que ele abdicou da cidadania brasileira, mas não tem nenhuma evidência em relação a isso. E os juristas dizem que o fato dele não ter prestado serviço militar não significa que ele tenha deixado de ser cidadão brasileiro. Então, para todos os efeitos, legalmente, ele continuou como cidadão brasileiro ao longo de toda a sua vida e também, obviamente, cidadão britânico. Em correspondência com a filha dele, a Caroline, ela me deu algumas dicas e confirmou isso, né, que ele... porque havia muita dúvida dessa ideia que ele teria ficado no Brasil até 13, 14 ou 15 anos. Isso realmente não. A autobiografia dele é muito clara e a filha dele me confirmou que, de fato, ele foi em torno de 6, 7 anos para a Inglaterra. Aí ele faz essa parte de escolas primárias e secundárias e entra muito novo em Oxford. Já era um rapaz brilhante, e se transformou em professor em Oxford, foi o mais jovem professor na Universidade de Oxford, com 31 anos de idade. E depois foi para a Universidade de Birmingham. Bem, aí só para dar uma ideia, no livro dele, na autobiografia, ele relata um pouco, ele gostava muito de ir à praia em Copacabana. Ele morava na rua Domingos Ferreira, a família tinha um casarão, não sei se era próprio ou alugado, possivelmente próprio, porque moraram muitos anos, na rua Domingos Ferreira, que é paralela, quem conhece Copacabana sabe que é paralela, o Sérgio aí certamente conhece, é paralela entre a Copacabana e a praia, né? A rua Domingos Ferreira. E ele conta histórias dele, gostava muito de ir à praia, e aí eu botei só uma foto da praia de Copacabana nesse ano, 22, e, bem, pode ser que ele seja um dele, a chance é muito pequena, mas estou dizendo que é mais ou menos o tipo de situação que ele, como criança, frequentava na praia de Copacabana. Ele frequenta essa escola infantil de Madame Carvalho, que ele diz na autobiografia, e ele lembra de algumas das pessoas, né, do
naquela época era uma família de classe média relativamente rica, então tinha empregadas, ele lembra da empregada, lembra do jardineiro com os quais ele interagia. E nessa escola infantil, que eu não sei exatamente qual é, mas eu descobri nos jornais da época a propaganda desse jardim de infância exatamente muito próximo da casa dele. Então, talvez seja esse jardim de infância que ele frequentou durante uns 1 ou 2 anos e depois, antes de ir para a Inglaterra. Bem, então, aí a formação dele é essa, né? Ele frequenta nessa escola infantil da Madame Carvalho, depois ele vai nessa escola preparatória na Inglaterra, em Hampshire, e depois ele vai para outra, St. Edward School, tudo em torno de 100 quilômetros de Londres. Depois vai para outra escola, digamos assim, de secundário, até que entra em Oxford, onde ele fica até 35. Aí ele se forma em zoologia. E aí segue toda a carreira dele posterior em Oxford, depois em Birmingham, depois na Universidade de Londres, depois como diretor do Instituto Nacional de Pesquisa Médica. E depois, aí ele tem o problema dele de saúde muito sério, né? O AVC que ele sofre, e aí ele continua até o final da vida trabalhando, mas num ritmo bem mais, bem menor. Eu achei em vários jornais hoje, com o Sérgio, inclusive, ajudou muito, né, Sérgio? Você se lembra que você foi lá na Biblioteca Nacional, né? Nós criamos um grande projeto de digitalizar todos os periódicos, jornais brasileiros, todos que a Biblioteca Nacional tinha e tem. Não foram todos ainda, mas já tem, eu acho que mais de 20 milhões de páginas digitalizadas. E é muito legal porque tem um sistema de busca muito, muito interessante. Você coloca lá a palavra medalar, aí aparece todas as matérias de jornais, em vários jornais, onde aparece a palavra. Então, você consegue localizá-lo, por exemplo. Aí ele chegando, chegou de Londres em 1933, Peter Bryan Medalar, né, no navio determinado. Depois também, algumas matérias que surgiram sobre ele na imprensa brasileira, quando ele entra, é escolhido como docente na Universidade de Oxford. Isso é uma notícia importante, né? Ele era um dos caras mais jovens. Isso é divulgado aqui como natural de Petrópolis. Conta com 20, na época era 23, 24 anos de idade. Aí também tem um outro momento que ele faz uma descoberta científica importante, que é um tipo de cola para nervos, né? Um trabalho meio de biofísica. Então, essa descoberta dele também é... Essa aí você não conhecia, o Aleixo, que eu descobri recentemente. É que sai na capa do Globo uma matéria descoberta de um estudante brasileiro em Oxford. Curiosamente, o outro jornal, Gazeta de Notícias, 2 dias depois, critica a matéria do Globo, dizendo que ele não é nem brasileiro, é filho de turco e é inglês, e não é nem estudante, é professor. Então, aí eles ironizaram a matéria, a fake news do Globo. Mas o Globo colocou, inclusive, a foto dele, né? Ainda muito jovem, que tinha feito uma descoberta importante em biofísica. Bem, ou seja, havia já um certo conhecimento, mas limitado, da importância dele como cientista, inclusive aqui no Brasil. Bem, aí ele ganha o prêmio Nobel em 1960, essas são as fotos oficiais da família, logo que ele recebe. Eu posso lhe atrapalhar um segundo? Volta aí uma. Volta aquela transparência da Gazeta aí. Ele fala do coco de Pernambuco? Exatamente, isso aí é um dado importante. Olha aí, a coisa é clara como água de coco de Pernambuco, se o rapaz não é professor. Então... isso merece destaque. Pois é, eu passei batido, eu falei, vou ver se alguém vai perceber. Você foi logo lá, Anderson. Tá bom, desculpa aí. Não, tudo bem. Mas aí está, então, a foto da família dele com os 4 filhos e a mulher, que foi sempre uma companheira muito ativa, inclusive coautora de livros dele, também uma pessoa muito, muito hábil e muito inteligente. E tem um trabalho importante também na área psico. Bem, aí os jornais trouxeram isso, os jornais brasileiros trazem
as fotos oficiais que foram distribuídas, mas, curiosamente, as primeiras notícias que saíram em jornais do Brasil diziam sempre que ele era britânico. Aí, depois de uma semana, começa a sair matéria dizendo que ele era brasileiro de nascimento, que tinha nascido em Petrópolis. Os jornais se deram conta disso posteriormente, né? E principalmente por causa de parentes que ele tinha em São Paulo, em Governador Valadares, que começam a mencionar, opa, tem um prêmio Nobel na família. Aí está a cerimônia de entrega do prêmio Nobel, né? Ele está aqui. E a Folha de São Paulo já traz isso, mas entrevista, olha que curioso, o parente dele, Maurice Joseph Kassab, primo do prêmio Nobel de Medicina. Eu não perguntei para o Gilberto Kassab, ex-ministro, se ele era parente do como ainda vou fazer isso algum dia, se ele era parente do Peter Medawar. Mas o Maurice Joseph Kassab é primo dele, que morava em São Paulo. Então, dá entrevistas falando do Philip Medawar, que se dedica à extração e o comércio de cálcio, de quartzo, lá em Governador Valadares, e o pai, que era dono da ótica inglesa. Bem, aí tem alguma difusão de que ele... E aí ele vem ao Brasil em 61, um ano depois, ele vem ao Rio de Janeiro, faz duas palestras, como eu mencionei, no Instituto de Biofísica, convidado pelo Carlos Chagas, e depois faz na Academia Brasileira de Ciências. Recebe o título de doutor honoris causa da Universidade do Brasil, a atual UFRJ. Bem, aí ele faz as conferências, uma delas é a imunidade do transplante de tecidos. Veja que isso aí ele está falando antes de haver transplante real de órgãos, né? Mas logo antecede, eu não me lembro exatamente quando são os primeiros transplantes aqui no Brasil, e na África do Sul, mas poucos anos depois, né, eles usam esses conhecimentos para poder fazer os primeiros transplantes de coração e transplantes de outros órgãos. E ele faz essa palestra. Seria muito interessante se a gente tivesse hoje o conteúdo dessa palestra, mas não temos, né, que ele fala perspectivas futuras do transplante. Ele deve ter mais ou menos antecipado as possibilidades de transplante que deveriam acontecer. Eu olhei nos relatos da Academia Brasileira de Ciências, que às vezes tem na ata, às vezes tem o texto das conferências. No caso dele, não tem. O Sérgio Anderson, inclusive eu descobri lá nas atas da Academia Brasileira de Ciências a palestra famosa do Feynman sobre a eletrodinâmica quântica, que ele faz em português. E ele ironiza depois no livro dele que a Academia Brasileira de Ciências só se falava em inglês. O que ele exagera, não era assim. Mas, de fato, ele estava participando de um seminário que tinha vários convidados estrangeiros, todo mundo falava inglês, e ele, enfant terrible, né? ele falou em português, né? Ele leu em português, porque os alunos dele ajudaram ele a traduzir a conferência dele para o português. Então, ele leu um texto em português, de fato, e é elogiado por isso. E depois, no livro dele, ele coloca que ele tinha introduzido uma novidade na Academia Brasileira de Ciências, que tenha sido o primeiro a falar em português na Academia Brasileira de Ciências. Evidentemente, isso é cascata do Feynman, né? Mas... Entendeu? Veja uma notícia da última hora que diz que ele nasceu na Ilha do Governador. Ah, pois é. Ali está na Ilha do Governador. Tem muita... Essas matérias, quando a gente olha com calma, tem muito furo. Bem, aí de novo, aí fala novamente, né, são matérias da época da visita dele, que fala que ele fica no Brasil até os 7 anos de idade, e depois vai para Oxford, volta quando tinha 18 anos, e ele conta que jogou lá no cassino de Copacabana e ganhou dinheiro, chegou em casa, o pai deu uma bronca nele, que ia pegar muito mal o filho de um comerciante jogar no cassino. Ele falou, não pega mal, não. Pega mal se eu perdesse, mas eu ganhei. Então, o argumento dele foi esse. Bem, aí tem os relatos das palestras que ele fez no Rio de Janeiro. E aí, mais ou menos, a figura dele uns poucos anos depois. Isso é pouco antes dele ter o AVC que ele teve com 54 anos de idade. Ele era um cara bem alto, 1,90 m e tantos, magrelo.
E aí ele faz, ele deu, isso aí também seria muito curioso se a gente tivesse essa entrevista. Ele deu uma entrevista no, na TV Rio, no canal 13, à noite. Mas a gente, eu procurei de todas as maneiras tentar localizar se havia gravação disso, mas acho que se perdeu, né? Que era a famosa TV Rio. Ele deu essa entrevista em 61. A gente sabe quem o entrevistou, mas a gente não tem a cópia dessa entrevista. Bem, aí houve, no Brasil, houve uma série, principalmente em Petrópolis, houve algumas manifestações de registro. Por exemplo, no centenário do Prêmio Nobel, inauguraram uma placa em homenagem a ele lá em Petrópolis, fizeram essa exposição. E aí houve essa notícia também de que quando o Aldo Rebelo era ministro da Ciência e Tecnologia, eu não sei por que o Aldo Rebelo se interessou por isso, falaram com ele, ele foi consultar o Itamaraty para iniciar uma campanha junto ao Nobel para que ele também seja reconhecido como brasileiro. Né? Mas isso aí eu não acho que não caminhou. O fato é que, obviamente, ele era... Eu atrapalhando rapidamente, eu acho que foi na reunião de Goiânia que eu peguei Aldo Rebelo e falei, você sabe que o Brasil tem o Nobel? Ele disse, não. Aí eu falei para ele, disse, vou pesquisar. Então você foi o culpado. Lideu, eu queria colocar uma coisa. Sim, pois não. Sobre o problema dele não ter feito o serviço militar. Isso aí é importante. Poderia dizer alguma coisa sobre esse aspecto? Pois é, vamos deixar para a parte de perguntas? Não, não é pergunta, não. É aproveitar o que ele está falando, na realidade, é o reconhecimento do povo brasileiro sobre ele ser o Prêmio Nobel de 1960 e ser brasileiro. Então, será que isso contribuiu o fato dele não estar em Londres, estar fazendo os estudos em Oxford? Isso ele não podia realmente vir para o Brasil para ser pracinha, para ser... para se registrar no serviço militar. E isso fez com que ele perdesse a cidadania. Eu quero saber, Lineu, se isso é verdade. É, o próprio, a gente vai ver, inclusive, no programa que o Alexandre acho que vai mostrar ali do Fantástico da Globo, tem uma entrevista, inclusive, com o atual membro do Supremo Tribunal Federal, o Barroso, o ministro Barroso, que diz que não. Eu também já consultei alguns juristas que dizem que ele não ter feito o serviço militar não tira a cidadania dele. Tira a cidadania se ele tivesse pedido renunciar à cidadania brasileira, o que ele não fez, quer dizer, não tem nenhuma... Ele simplesmente, como ele estava dispensado na Inglaterra de fazer serviço militar por estar na universidade, ele chegou aqui e tentaram também que ele fosse dispensado. Como não dispensaram, ele simplesmente foi embora e ignorou a minha interpretação, que eu, inclusive, é mais ou menos o que a filha dele acha também, ele ignorou a ordem, de certa maneira, de ficar aqui. Ele era cidadão britânico, foi embora e ficou lá. Então, não se importou muito com isso. Mas esse fato, eu acho que, de fato, o que faz com que ele seja considerado um cientista britânico é que toda a carreira científica dele lá, a partir do, né, toda a formação dele, a partir dos 7 anos de idade, foi lá. É o fato de ter sido serviço militar, ter feito ou não, eu acho que assim, não interfere muito nessa imagem. Eu acho que o que interfere muito mais é o fato que, de fato, a formação dele é toda na Inglaterra. Na Inglaterra. Eu sou médico e gostaria muito e ficaria muito feliz de ter um prêmio Nobel em medicina ser brasileiro. Só que ele tem 3 cidadanias. Ele teve 3. A brasileira, ele teve a britânica e teve ainda a cidadania americana. Então, qual é o critério da academia, de um modo geral, para considerar o país? Como é que fica essa história do prêmio Nobel de tal país? É isso que eu queria saber. Meu Deus, deixa eu dar só, olha. O Albert Schweitzer, prêmio Nobel da Paz de 1952, nasceu na Alsácia, que pertencia à Alemanha. Na época da guerra, por ele ser judeu, os alemães diziam que ele era um judeu francês. E a França dizia que ele era um judeu alemão. Agora, tanto a França como a Alemanha cobram o prêmio Nobel para ele, do Albert Schweitzer. Eu estive lá, está escrito, não tenho a mínima dúvida. A gente pode não ter um Nobel ganho consciência brasileira, mas que nós temos um brasileiro que ganhou o prêmio Nobel,
100%. Aleixo, eu ficaria super feliz, mas eu queria ouvir do Lideu qual é o critério que a academia que premia escolhe o país. Uma pessoa que tem 3 cidadanias, como é que fica a decisão da academia? Vai dar para qual país? Eles não dão para o país, eles dão para o indivíduo. Então, você veja, o Rutherford nasceu na Nova Zelândia, mas fez quase toda a carreira dele científica na Inglaterra, ganhou o Prêmio Nobel de Física. Vai lá dizer na Nova Zelândia que ele não é neozelandês. Vai na Colômbia dizer que Garcia Marques não é colombiano e ganhou o Prêmio Nobel trabalhando no México e em Cuba. Bem, lá no Prêmio Nobel, no Museu Nobel, está dizendo brasileiro. No painel está escrito nascido no Rio de Janeiro. Nasceu em Petrópolis. Isso aí a gente sabe. Agora, será que a academia está considerando que é o Brasil o detentor? Eu acho que a academia não entra muito nesses detalhes, não. A Academia de Ciências da Suécia, porque ela dá para o indivíduo. E aí bota a biografia dele lá. Então, de que país ele está? Porque, aliás, muitos deles emigraram, muitos deles fugiram, muitos deles, como o Einstein, mudou de cidadania, voltou, foi... Né, abandonou a cidadania alemã, depois voltou para a cidadania alemã, depois saiu de novo. Então, ganhou o Prêmio Nobel e aí a interpretação fica a critério da... O Einstein, ele tem o Prêmio Nobel pelos Estados Unidos, não é pela Alemanha, na verdade. Ele é... Não, ele não era cidadão americano ainda, não. Ele era cidadão, ele era cidadão primeiro alemão, depois virou cidadão... Mas na academia consta que ele é alemão... Que o prêmio é da Alemanha ou dos Estados Unidos? Mas não, o prêmio não é dado pelo país, é dado para o indivíduo, é isso que eu estou dizendo. Entendeu? Então, eles não entram nessa questão, se ele é alemão, se ele é suíço, se ele é norte-americano. Eles dão o prêmio e botam lá onde que ele nasceu e a biografia dele, é isso. Bem, faz a interpretação do país, são, digamos assim, a mídia, os outros cientistas, os historiadores, mas a academia não entra no ao analisar o prêmio Nobel. Eles divulgam a biografia dele, onde que ele nasceu, etc. Mas eles não entram nesse detalhe se o cara naquele momento é americano, ou alemão, ou suíço, o que seja. Lideu, eu sou fã do Peter, porque eu sou beneficiário da teoria, do trabalho dele. Eu fui um transplantado, certo? E devo muita coisa... até a minha vida, ao trabalho que ele fez. Ele provou que realmente há a possibilidade de a pessoa ser transplantada e sobreviver com determinado procedimento. Então, para mim, ele é uma pessoa super, super diferenciada. Então, eu gostaria muito de que a população brasileira toda, através até de uma programação de mídia, conscientizasse de que ele é brasileiro, que o prêmio é do Brasil. Essa é a minha intenção. Legal. Não, bom saber disso. Ah, que bom que ele... você deve muito a ele, inclusive... Eu devo minha vida a ele. Posso dizer isso e assinar embaixo. Vê, Aleixo. Então, não é nada contra... Eu só quero reconhecimento do meu ídolo, o Prêmio Nobel brasileiro. Legal. Bem, aí tem muitas falas dele, eu não vou... Aqui também não faz muito sentido eu ler isso, mas é muito interessante ver a visão de ciência que ele tinha também. Ao receber o Prêmio Nobel, ele agradece muito e fala de um trabalho coletivo, né? Que às vezes, no sentido de não idealizar demais o ganhador do Prêmio Nobel, ele diz da importância dos outros que trabalhavam com ele. E faz uma afirmação também da importância da biologia naquele momento, como uma ciência que já tinha teorias que levam a previsões, da mesma maneira que outras ciências, como a física e a astronomia, a química, etc. Então, ele coloca também, faz uma afirmação da importância da biologia como ciência preditiva. Só para lembrar, outros brasileiros que tiveram indicação de Nobel, mais conhecidos, certamente houve outros, mas... Os que tiveram mais referência foram esses que estão citados aí. E, evidentemente, tem o prêmio de 2007, o prêmio Nobel da Paz, que várias pessoas brasileiras ganharam coletivamente no painel aí de intergovernamental de mudança climática, né? Então, tem 13 brasileiros que compartilharam
aquele prêmio Nobel repartido com muita gente. Mas o Carlos Chagas foi várias vezes indicado. O Rondon foi indicado pelo Einstein. Depois o César Lattes em outros momentos. Mas o Sérgio Ferreira, o Otto Gottlieb. Mas nenhum desses aí levou. Exceto os 13 aí do IPCC. Bem, eu não vou entrar nos... tem muita colocação, muitas ideias interessantes do Peter Medawar, mas depois, se você tiver interesse, eu vou passar isso aí, não vou entrar nesses detalhes. Ele tem umas frases interessantes dele, que estão muito comuns na internet, né? Essa afirmação dele também, esse conselho a um jovem cientista, que o caminho mais rápido para o cientista se desacreditar é dizer que a ciência vai resolver tudo rapidamente. Né? Então, isso é uma maneira que ele acha que é muito ruim de fazer sensacionalismo com a ciência. E ele faz essa analogia interessante, né? Também do conservadorismo, da resistência até natural da comunidade científica a ideias novas. Né? Que a mente humana trata uma nova ideia da mesma maneira que um corpo trata uma proteína estranha. Ela a rejeita. Normalmente, todas as ideias revolucionárias na física, na ciência em geral, são rejeitadas de maneira forte a priori, né? Até que depois, eventualmente, sejam aceitas. Bem, essa arte do solúvel, né, que ele defende que a ciência também é uma arte do solúvel, enquanto a política é a arte do possível, a pesquisa é a arte de buscar uma solução. Então, são assuntos imensamente práticos do ponto de vista dele, né, que eram... Ele era um cara também que tinha uma formação cultural muito ampla, como eu mencionei, gostava muito de ópera, sempre era um crítico de arte e discutia muito também essa interação da ciência com a arte. Bem, eu acho que era isso, o Aleixo. Desculpe se eu exagerei aqui, se eu falei demais. Depois tem umas indicações no YouTube, se vocês botaram lá a merda lá no YouTube, aparecem vários filmezinhos do John Maynard Smith, por exemplo, falando sobre ele. Depois tem algumas das entrevistas com pessoas sobre o trabalho dele, que pode ser interessante também. Eu queria parabenizá-lo, excelente palestra, elucidativa, mas eu queria lembrar que o Brasil teve um prêmio Nobel